Bem-vindos a este guia técnico sobre o MSI Bravo. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. Hoje vamos abordar um problema bastante comum que muitos utilizadores experienciam. O teu MSI Bravo faz um barulho estranho. Este sintoma pode ser causado por ventoinhas sujas ou danificadas, que não conseguem funcionar corretamente, levando a um aquecimento excessivo do equipamento. Se não resolveres esta situação a tempo, podes danificar componentes internos e reduzir a vida útil do teu portátil. Para esta reparação, vais precisar de algumas ferramentas e materiais. Precisas de uma chave de fendas Phillips, uma pinça, um pano limpo e, claro, um novo conjunto de ventoinhas se as atuais estiverem danificadas. Agora, vamos ao passo a passo técnico. Primeiro, desliga o MSI Bravo e remove a bateria se possível. Em seguida, utiliza a chave de fendas para remover os parafusos da parte de trás do portátil. Lembra-te de colocar os parafusos num local seguro para não os perderes. Com cuidado, levanta a tampa traseira utilizando a pinça para ajudar a libertar as travas. Uma vez aberta a parte de trás, localiza as ventoinhas. Podes perceber que estão sujas ou que os cabos estão danificados. Para remover as ventoinhas, desconecta os cabos cuidadosamente, prestando atenção para não danificar outros componentes. Depois, solta os parafusos que seguram as ventoinhas. Retira-as com cuidado. Agora, é só instalar as novas ventoinhas, colocando-as na mesma posição das anteriores, e apertar os parafusos com a mesma força que usaste para os remover. Conecta novamente os cabos, certificando-te de que estão bem encaixados. Antes de fechar o portátil, liga-o para verificar se as ventoinhas estão a funcionar corretamente e se o barulho estranho desapareceu. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Para evitar que este problema volte a ocorrer, é aconselhável fazer uma limpeza regular do interior do portátil e verificar se as ventoinhas estão a funcionar bem. Além disso, evita usar o equipamento em superfícies macias que possam obstruir a ventilação. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.